I got you. This is Stars. Sabe o bom do Block Street? A última vez que eu joguei, você me deixa minha Boom V4. A última vez que eu joguei. Well, very car. Car. No. No track. My car. Eu já vi gente jogando, tem um que se chama Survivor the Killer. Tipo, você sorteia o cara pra matar os outros. Chama Survivor the Killer. Tem tipo, James, Fred Krueger. Mas tem aqui? Roblox tem. Não. Oh, crap. Yep. My bus. Stop it! Stop it! Esse aqui é bem legal. My bus. Você jogou ele? Não. Liga no computador aí pra você jogar. Oh yeah! Crash car! Crash car, guys! Flip. Stop it! Eu adorava jogar aquele Truizer Quest ali, era... What are you doing? Ali embaixo tem um bicho lá. Aí, ó, dá pra jogar RPG. Não! É esse aqui, ó. Eu joguei um... Help me! Eu tô jogando esse aqui agora. Esse daqui. Help me! Eu my bus! Fuck shit! Me that Crash Bandicoot. It's good, boss! It's good, boss! Shock? No, esse aqui eu já joguei, é bom, legal. Esse. CP Lobby. Anime Souls, eu já joguei. Wait! You Crasco Bot! Que isso, como é que quebrou o ônibus? You Crasco Bot! Aperta F pra dirigir, cara. Not story! Not story! Help me! Help me! Please don't...
You destroyed this! My bus, Phil! De novo, calma! My bus! Que bom! Ô, vamos jogar esse joguinho aqui, ó! You destroyed. Grammy. Olha, Faker. Bota aí meu nome aí, ó. I'm so sorry, guys. I'm so sorry. I'm so sorry. Not kidding me. Olha o nível desse personagem que eu dando dele. Aqui. Level 111, 14 mil milhões e 500. E essa mancha preta? Dá uma testada no telefone. Wait. Oh no. Let's go. I want to see. Oh yeah. Não destrói carro. Olha, sim, lançou a música também. Uff. Pois olha, tu já viu um personagem secreto que você tem que gerar 500 mil vezes só pra vir garantido? Acho que. Olha isso aqui. Nossa. Olha isso aqui. Eu só gerei 32 mil vezes. Help me. Help me. Oh, crash car. Goodbye, friends. Not door. Scary child, the ghost. Oh, outra até caiu ali. Ele volta lá no final, ó. É. Help me! Help me! Help me! What are you doing? My bus. Mas a Fernanda tava aí hoje. A Fernanda tava aí. Ah, nossa, é a Mariana. Ah, tá. Não, eu falo também porque ele tá no joelho machucado. Wow. Thank you for watching, guys. And alas, thank you. Olha que maldade. Quando a pessoa aqui, é só um clique, ó. Crash school bus. Bye, friends. Bye bye. SP, please. Para, Nathan. Why are you doing?
só 10, não é? Not danger, trying. Well, thank you watching. Enjoy, joy, guys. Thank you for watching. Ali, você tem que ir ali, do lado, o botão azul. Ali, ó. Você tem que ir ali. Eu não tinha feito nada. Não. Aqui eu te mandei. Eu vou pegar 40 carros, você. Agora eu vou te mandar do que veio lá na prova. Tipo, não tem como pular. Se leu. Bye.